na minha infância, eu tive bastante contato com a música, assim, porque eu venho de família de músicos amadores, né? Meu avô era sanfoneiro, ele é de Carmo do Paranaíba, em Minas Gerais. E assim, a gente sempre teve essa tradição musical na família, como uma coisa bem lúdica, assim. Meu avô tocava em festas juninas, né? E então eu aprendi a tocar violão, comecei a tocar violão aos 12 anos de idade, né? Eu tive uns problemas na escola, aí minha mãe tentando resolver, né, fazer com que eu tomasse gosto, assim, por estudo, aí me colocou na aula de violão. E aí, como eu já tinha toda essa bagagem musical da família, acabou que deu certo, eu gostei daquilo. E logo que eu aprendi os três primeiros acordes, eu já acompanhava meu avô nas festas juninas, né? A gente ouvia muito lá em casa, basicamente música brasileira, muita música regional, né? A gente ouvia Elomar, ouvia Décio Marques, ouvimos também, né, Caetano, Chico, esses mais tradicionais aí da música brasileira. E assim, o meu contato, assim, o que me inspirou de fato a tocar violão. Uma vez eu ganhei um disco, que é o Abismo de Rosas, do Guilherme Armando Reis. Isso eu devia ter uns 13 anos de idade, né? E eu achei muito bonito aquilo. Poxa, dá para tocar violão desse jeito aí, né? Porque até então eu tocava aquele violão de acompanhamento, mais acordes, né? Então eu fiquei motivado, não, quero tocar desse jeito, né?
Mais tarde eu fui para a escola de música, né? Tive uma passagem pela escola de música. E mais tarde acabei entrando na universidade e encontrei o Grilo lá, que foi um momento muito legal, assim, porque daí que eu realmente resolvi estudar violão de fato, né? Então, fui para o violão clássico. No meu mestrado, já na quando eu depois de ter formado com o Grilo, ter feito a graduação, já no mestrado, eu voltei àquele início ali. Eu pensei, poxa, por que não fazer alguma coisa sobre Dilermando Reis, né? Que foi a minha base ali, foi o que me inspirou a tocar violão, a estudar violão de fato. E aí eu comecei a pesquisar sobre a vida, sobre a obra do Dilermando e descobri que boa parte da obra dele não havia sido transcrita ainda, ou seja, não existia partitura, né? Então, junto com o Grilo e com o meu orientador lá no mestrado, que foi o Eduardo Meirinhos, eu consegui essas gravações raríssimas que a gente não acha para comprar hoje. E a gente começou esse trabalho. Comecei esse trabalho de transcrever essas peças, né? E que deu ao todo 31 peças, que não existiam partitura, e mais 6 revisões que eu fiz de partituras que tinham alguns equívocos na escrita. Eu verifiquei assim, que tinha uma lacuna, né, no material que existe sobre Dilermando hoje. Primeiro, né? Você tinha poucos livros publicados. Você tinha uma, quando eu comecei, tinha uma dissertação de mestrado. E tinha um livro que não era, um livro até independente, não tinha editor o livro, né? Que é o livro do Genésio Nogueira, que é Sua Majestade Violão. Quando eu comecei a minha pesquisa, eu descobri uma dissertação de mestrado, do Luciano Pires, que era da UFRJ, que ele tratava exatamente
Disso, da música de fronteira entre o erudito e popular, e situar o Dilermando Reis mais ou menos nessa fronteira aí, né? Se a gente for analisar, o Dilermando ele tinha uma prática e, tecnicamente falando, ele era mais popular, né? Mas ele compunha e tinha essa influência também na música erudita. Tanto é que o ídolo dele era o Tárrega, né? Ele gravou Villa-Lobos, ele gravou Agustín Barrios, ele gravou com a orquestra do Radamés, então ele tem essa influência erudita também, né? Um amigo do Grilo tinha deixado na casa dele, um tempo atrás, a obra quase completa do Dilermando em LP. O que que a gente fez? A gente passou esses LPs para CD e, a partir daí, eu passei a trabalhar mesmo. Fiz um trabalho de. Como se diz? Fui atrás do que tinha sido publicado do Dilermando. Eu entrei em contato com as editoras, né, com a Bandeirante, com as outras editoras que tinha publicado o Dilermando, e também com a ADAF, que é a Associação de Defesa dos Direitos Autorais e Fonográficos, né, para ver o que que havia sido publicado, afinal de contas, do Dilermando. E aí eu fiz essa comparação de dados, né, entre o que foi gravado e o que foi publicado. Eu foquei minha pesquisa no violão solo,
né, no que ele gravou em um só violão, né, porque ele gravou bastante também a dois violões. Os acompanhadores dele foram o Meira, né, e o Dino Sete Cordas, e ele gravou também com orquestra. O Guilherme Reis, ele era do interior de São Paulo, de Guaratinguetá, né? Ali do lado de Aparecida. E ele, com 16 anos, o pai dele já tocava violão, né? Então ele teve toda essa influência da música lá. Eu fui a Guaratinguetá, conheci a cidade lá. É uma cidade que tem essa tradição interiorana, então é uma cidade de seresteiros. O Guilherme Reis teve toda essa influência na infância dele. Ele foi para o Rio de Janeiro já com 16 anos. O Levino Conceição, que foi um concertista, né, um violonista que fazia concertos no Brasil inteiro, foi a Guaratinguetá, e aí os moradores lá de Guaratinguetá apresentaram o Guilherme do Reis, então menino, né, 16 anos, para o Levino. E o Levino gostou dele e carregou ele para o Rio de Janeiro. E foi levou ele para a turnê dele, né, no resto do Brasil, né. Foi aí, a partir da ida dele para o Rio de Janeiro, que a carreira dele deslanchou, porque ele teve contato com os grandes violonistas da época. Ele chegou a integrar um grupo de choro que tinha o Pixinguinha, né, também. E teve essa oportunidade da proximidade com as rádios, né. O Renato Nurse viu ele tocando uma valsa e gostou bastante e levou o Dilermando para tocar na rádio, né? E chegou lá, ó, não, esse é o Dilermando Reis, apresentou ele lá. Logo, logo o Dilermando ganhou um programa de rádio só dele, que era o Sua Majestade de Violão, né? E nisso ele ficou bastante conhecido no Brasil inteiro, né? E foi muito importante para o violão no Brasil, porque divulgou o violão solo no Brasil inteiro, né? E para os compositores que eram contemporâneos dele. É o caso, por exemplo, do João Pernambuco, né? É o caso do Américo Jacomino, o Canhoto, que ficaram conhecidos através das interpretações do Guilherme do Reis, né? Por exemplo, Sons de Carrilhões, né, que muita gente acha que é do Guilherme do Reis, não, é do João Pernambuco, né?
O Abismo de Rosas, que é bastante famoso na interpretação de Lermando Reis, é do Américo Giacomini, e assim tantas outras. Né? Então, Lermando teve esse papel muito importante para o violão brasileiro, que foi divulgar o violão e divulgar os compositores do violão daquele período. Né? O Gerard Manley, compositor, pouca gente fala ou tratou do que ele compôs e classificou essa obra dele. Então eu dividi a obra dele em quatro grupos, né? Que o primeiro grupo, as composições ligadas ao choro, seresta; o segundo grupo, as composições com influência latino-americana, né? O terceiro grupo é as composições que têm influência da música caipira regional, né? E o quarto grupo, as composições que têm influência da música europeia, né, com a música flamenca, enfim. E a partir dessa classificação da obra, eu busquei tudo dele que não havia sido publicado em partitura, no caso da obra para violão solo, e transcrevi, né, que esse foi o grande foco do meu trabalho, foram as transcrições, né? Eu trabalhei basicamente com transcrições.
com o advento da bossa nova, o violão mais seresteiro, mais do choro, ele ficou um pouco relegado, assim, que a moda, né, de então era a bossa nova, eram as harmonias, né, que o João Gilberto fazia, enfim. E o Dilermando, meio que para provar que ele também sabia fazer música moderna, né, ele compôs duas peças assim com uma característica bem, com harmonias sofisticadas e tal, uma característica meio bossa novista, assim, que são o Disse-me-disse e o Moderninho, que eu toco aqui hoje. Né? Dilermando, ele conheceu Juscelino Kubitschek, ele foi dar aula para uma das filhas de Juscelino, para Maristela. E nisso ele virou um grande amigo do Juscelino e passou a vir para Brasília, né, nas caravanas que vinha aqui na época da construção, e acompanhava o Juscelino e virou uma espécie de violonista oficial do Juscelino, né, e aqui dos primórdios de Brasília. E uma coisa interessante, que pouca gente sabe, a primeira composição feita para Brasília é do Dilermando, né? Que chama Exaltação a Brasília, que é Dilermando com letra do Bastos Tigre.
E outro detalhe interessante. Quando o Juscelino teve seus direitos cassados pela ditadura militar, ele fez uma valsa para o Juscelino que chamava Nuvens que Passam, que foi gravado no LP de 1967, que é um LP muito bonito do Guilherme Reis, que é o Subindo ao Céu. Então, basicamente, outro dado curioso, né, que é ele que deu o nome do Catetinho. Ele que sugeriu o nome do Catetinho e acabou ficando, né? Então, até no Museu do Catetinho você tem os violões, tem um violão que ele usava, né? Tem fotos. Então, ele tem essa ligação inicial aqui com Brasília, né? Nos primórdios aqui da capital. O Dilermando, ele trabalhou com violões assim das fábricas do primórdio aqui das fábricas de violão no Brasil, que é o de Jorge, o Giannini, né? Então, consta que ele tinha vários violões, né? Eu, inclusive, toquei no quando eu fui a Guaratinguetá, eu toquei no violão que tinha sido dele lá, que era um de Jorge.
Então, ele trabalhava muito com esses violões fabricados aqui no Brasil mesmo, dessas fábricas, né? Tem a Delvecchio também, ele tinha violões Delvecchio. Outra peculiaridade assim com relação ao Dilermando, né, que apesar de já ter se inventado nylon e vários violonistas trabalharem com nylon, né, com as cordas de nylon, o Dilermando ele era um fã incondicional das cordas de aço, assim. Ele tocava com cordas de aço e ele fez algumas experimentações. Ele gravou dois discos com corda de nylon, né, e acabou voltando, né, no final já no final da vida, voltou para as cordas de aço de novo, né? O último disco autoral dele, que não foi coletânea, é o Violão Brasileiro de Dilermando Reis, onde ele volta às raízes lá, ele volta para as cordas de aço e grava um disco só de composições dele.